menina dos olhos meus. Navega o tempo e o sol poente, labirintos de água e céu. Canoa, banzeiro, vento, balanço do mar. Canoa, banzeiro, vento, balanço do mar. Chegar bem perto da lua, olhar de perto as sereias. O vento forte dos mares, a valsa dos lumes, as luas de areias. Chegar bem perto da lua, olhar de perto as sereias. O vento forte dos mares, a valsa dos lumes, as luas de areias. Canoa, banzeiro, vento, balanço. Canoa, banzeiro, vento, balanço do mar. Canoinha é bailarina, menina dos olhos meus. Navega o tempo e o sol poente, labirintos de água e céu. Canoa, banzeiro, vento, balanço do mar. Canoa, banzeiro, vento, balanço do mar. Canoa, banzeiro. Mas tá dando um peixe bacana. Tá, eu peguei 90 quilos de dourado, agora 6 quilos de sardinha. Mas porra, era o peixe. É porque a minha mãe é quase 18. Também, olha. Não, é o peixe de vocês. Dourada bonita. É. Dourada 10 quilos. Não, 15. É como eu tô te falando, 5,50 tua dourada, tá bom. Mas a tua dourada é bonita. Deu. Pegamos 3 menor, 2 quilos. Tô te dizendo que eu vendi agora por último douradinha, essa douradinha pequena, 5 reais. Se tu der 5,50 aqui, que diabo que tu tá fazendo? Eu tenho 2 filhos, um homem e uma mulher. O menino está com 12 anos, a menina está com 7 anos. E a atividade da gente, a vida da gente é sobre a pesca. Olha, vou falar a verdade, com a graça de Deus, meus filhos são bem saudáveis, têm bem saúde, porque a saúde aqui em Óbidos é péssima. No caso, às vezes, a gente tem que procurar outras cidades, outros municípios para a gente ter uma saúde melhor. Aí, quando a gente vai, são os mesmos médicos. Aí o senhor chega lá com uma dor, com alguma coisa, o que eles fazem? Não passam um exame, nada. Eles já passam um remédio que às vezes é lá para outra coisa. Aí a pessoa toma, não fica bom, aí vai com outro médico, eles passam para o remédio, toma, não dá certo. Aí, às vezes, quando a pessoa sai daqui para querer procurar saúde, já quase não tendo mais jeito. A gente paga essa colônia, mas não tem direito a nada aí. Cada cara que desceu é isso. Benefício é só mesmo ao seguro. Seguro ainda paga. Seguro defeso que tem, ainda todo ano é atrasado, o seguro é recebido. Dia 15 de novembro é que é a período de defesa, né? Mas era pra gente receber já em dezembro, mas tem gente que nem recebeu até hoje. O período de defeso é o período em que algumas espécies de peixes estão se reproduzindo e por isso fica proibida a pesca, a comercialização, o transporte dessas espécies. Para que a gente consiga dar uma alternativa para que os pescadores garantam a sua subsistência de suas famílias, a administração pública promove o repasse de um recurso, também conhecido como seguro-defeso. É um recurso do FAT, do Fundo de Amparo aos Trabalhadores,
que é repassado para aqueles profissionais da atividade pesqueira que estão devidamente registrados no órgão competente, que é o Ministério da Pesca e Aquicultura. Só que eles prometem que vai sair no mês certo, mas não. Tem gente que recebe 3 parcelas, 2, vai ficando e não recebe mais. Tem família. E sobrevive só disso, né? Quem tem família para sustentar, para sobreviver, fica difícil. Aí o pescador vai, se arrisca a pescar, traz o pescado e vende proibido, escondido, né? Proibido. Porque aí não tem outro jeito. Dia 15 de novembro acontece a data da proibição. A gente orienta que é para isso que esses pescadores assinam seguro, ele recebe seguro. Que é para justamente nesse período do defeso, o período que o peixe tá todo na desova, para eles não pescarem. Só que a gente sabe que isso, alguns respeitam. Enquanto tem 1000 pescadores que tá parado, tá respeitando a defesa, tem 100 que tá invadindo. Mas eles invadem não é por necessidade, porque querem realmente tá fazendo coisas, práticas ilícitas ali, fazendo o que eles não devem. Mas não é por falta de orientação que a gente orienta nesse sentido bastante. Tu liga pro despachante daqui, o despachante diz, pode vir que a dourada tá R$9, R$8, R$9. Pode vir. Vai lá e pra te ver se tu tira 1 quilo desse preço. É R$7,50 levar da dourada bonita. Pra te tirar ela, R$7,50. Então a diferença é R$2 em quilo, Lival. Desse peixe ele chega pra ti com as despesas tudinho, mais de R$1 em quilo de peixe. Se tu levar 20 toneladas, ainda sobra um dinheiro. Se tu levar 10, 12, 14 toneladas, não sobra nada, parceiro. Só se tu trabalhar com dinheiro dos outros, né? Comparação, tu trabalhar com dinheiro do despachante, o que sobrar pra ti é lucro. Né? O que sobrar é lucro. Mas não é assim. As pessoas trazem o barco, eu fico responsável pela venda e ganho uma comissão em cima disso. Responsável para distribuir o pescado ao pescador. E acaba a venda aqui, eu vou, faço pagamento do geleiro e eles vão sair para outra viagem. O dono do barco então não tem contato com o comprador? Direto não. Nós que fazemos essa ponte aí. Eles não têm contato aqui com o comprador, então a responsabilidade é nossa. Belém, se tu passar 10 dias lá, 8 dias, 10 dias que tu não dorme direito. Tem que vigiar barco, tu acorda 1h30 da manhã pra trabalhar. É uma dificuldade muito grande, cara. Se tu for botar mesmo tudo na regra, tu até desestimula. Trabalho na pesca há 15 anos, só que eu tenho 6 anos e eu compro peixe já, é diferente, não é? Não é mais aquela pescar, né? É, já é mais na parte da compra, mas é no ramo da pesca. Quando eu me entendi, meu pai já trabalhava nesse ramo de pesca. Aí foi passando de pai para filho, por isso que a gente está até hoje aqui, é o que a gente sabe fazer. E temos aí, na luta aí para criar os filhos, que a gente já... Trabalha para criar os filhos. Cara. Aqui ninguém fica rico, dá para sobreviver, dá para ir passando. Uma viagem com essa bola. A bola me deu um prejuízo, eu com água ali. Era aqui naquele flanque da sede. Vamos já.
Acabou o ovo de tracajá, agora tu já tá aqui pela beirada, né? Como tá pagando aí? E aí, macho? Tá bom, beleza? Mas estamos chegando, cara. Qual é o preço? Eu vou pagar aqui, olha, a sarda R$4. Eu vou pagar essa douradinha R$3,50. Diabo e babão R$1,80. E essa dourada grande, o preço dela é R$4,50. Mas para você, parceiro, eu pago R$4,60. Bora, bora. Aqui lá, cara. Quanto tem, cara? Ela tem. Só veio saber o preço. É. E levar diesel também. Tá bom, Júnior. Acho que só esses quatro, tá? Ainda tem muito lá? É, traz mais uma, terá 10 litros logo. O que que tá querendo? Parou, grande peixe, cara. Fui embora pra essa. Peneirado. Tira essa maior aí, deixa pequena. Olha aqui na barra. Com quem? Liga o balde, mano. Ah, de 18 de dourada G, 9 de dourada P, 20 de sarda e 8 de piaba. Esse peixe que eu já deixo agora, quanto tempo levar para pescar? 24 horas só. Não é a oferta da... É o comprador que bota o preço dele. Só que o certo é todo mundo pagar só o preço, tá entendendo? Porque aí se eu pagar mais, o pessoal vem tudo pra cá. Ou se ele pagar mais lá, o pessoal vem tudo pra lá. E o pescador, ele não deve, ele tira pra quem ele quiser. Então, o certo é só um preço. E vocês, compradores, não se organizam? Ah, não. Eu já liguei pra eles aí, tá só um preço, tá? Aí o pescador vem e começa a falar besteira aí. A gente não liga pro pescador, se a gente for ligar pro pescador. Eu não vejo só o meu lado, eu vejo o lado do pescador, que é o cara que tá pescando tudinho, mas tem que dar pouco para os dois, né, cara? Não pode dar só pra um. Mete peixe com 8 dias. Até chegar lá embaixo já tá com 11, 12 dias, né? Peixe mais velho. Então quando tu vai terminar de tirar peixe, já tem peixe com mais de 15 dias. Não vai demorar, vai dar mais uma. Tem gente gelado, gente. Tira lá, neguinho. Tira o dias aí pro mandar. Ah, tinha uma que já tava tremendo lá. Cada qual tava com duas armas lá. Era mesmo. Aí eu fui dizer assim, aí um pisou em cima de um copo desse de vidro que. Olha, quase desse tempo. De quem do? De um cara da federal aí. Tava porra jogado pra assim. Eu fui dizer assim, pô, cortou, meu amigo. Por que tu é pro cara, hein? Mano, eu só conheço ele. Vai, volta. É pra dizer por quê? Tu vai querer alguma coisa? Não, aqui, ninguém tá querendo nada. Tira o dias aí pro menino aí, 10 litros aí. Menino levou uns carotes ali. Tá, fecha lá. Faz 10 agora, 5 litros pra quem? Às 2 é meio difícil aí. Em cima, né? Uh-uh. É, não vamos fazer. Aí havia esse gelo no corredor, no cabo também. Se fosse me derrubar. Ah, você vai ser de onde? Tá, se dá um burro, né, galera? Dá pra jogar pro chão. Bota lá, gente. Essa boia ela vem aqui na frente, mas o arreio vem lá atrás. Ela não vem em pé assim, empinada. Ela vem assim, ó. Ela vem adiantada da boia. Ela vem adiantada. Esta boia, vamos supor, assim na água, ela vem aqui na frente, o arreio vem lá atrás.
deu 14 braças aí, né? Aí a gente põe com as 14 braças e com mais as 3 pra ela arrastar. Pra arrastar. Se você jogar com mais, ela vai jogada. Mas de onde é que tu tira as braças? Você joga a pedra lá no fundo. Não, isso eu entendi. Mas depois aqui tu dá... Amarra aqui. Aí ela vai amarrada aqui. Põe as 13 braças e amarra aqui, ó. Quando ela vai deu as 13 braças aí, a gente faz assim, ó. Pronto, daí não sai mais. Tá amarrado aí. Pra posição que a gente quer, exata. Aí se você... O tempo que ela... A água baixa mais, aí a gente diminui, suspende. Mais conforme braça, vai vazando, a gente vai encolhendo uma braça. Vai encolhendo uma braça, meia braça. Olha, ela vem vindo assim, a gente vem vindo, vem, Loura, de lá. Vem vindo assim, aí ela o peixe vai assim. Aí, olha. Olha aí o peixe, como vai. Tchau. Aí se enrola aí, solta lá. Enrola aí lá. Já ficou. Ela vem vindo assim, ela vem vindo, ó. Ela vem vindo assim. Já levou mal o peixe. A patrão vai tirar um dia pra ir na terra lá. O dia que nós fomos no sírio da Nossa Senhora Santana, canário, lá no porto da comunidade, nós paramos bem em frente do caseiro lá no Queiroz lá. A pastinha é duas lá. Mas olha aí, bichona, mas aquela é brancona. Esse lago que tem aí dentro dessa ilha, né? Aí tem. Tem, aí tem peixe boi aí. Eu nunca fui nesse lago aí. Demais diz que é grande esse lago aí. É, canário. Hã? Quer ver salmourado, canário? Peixe põe salmourado assim pro cara comer assado. Ele é muito gostoso. É doido. Olha, canário, um ano que nós compramos aquele terreno lá no Cominã, eu dizia que não dava pra lá. Bem na frente, seca, assim, do terreno, né? É vaso. Nasce aquele amã. Quando foi numa noite de manhã que eu levantei lá pra ir lá na beira, mas rapaz, aquilo tava revirado. Peixe boi, bicho. Tem muito? Dá muito, tem muito. Pessoal, porque é um peixe que é difícil ver, né? Só quem conhece. Só quem conhece, ele não é um peixe que aparece assim. Só mesmo para o pescador mesmo que sabe, vai ponto esperar ele. Para boiar é demorado, quase de hora em hora, né? Demora muito. É por isso que dizem que está em extinção. Não está não? Mas, eu digo que não. Tem demais. É difícil matar ele. É. Agora o cara quando vai, ele mata. Né? Mas é difícil ter pescador para matar peixe boi, já. Os velhos já morreram todos quase. É, o Holmes, né? O moleque que mora lá perto de casa, que deu uma de otário. Eu cheguei e tava sentado lá, tava tomando meio litro de 51. Olha. Aí acabou esse. Tá trabalhando. Acabou esse meio litro de 51, já faz tempo já. Era de noite isso, o tempo de junho, pô, o tempo da quadrilha. Aí acabou, ele chegou lá, porra, Pitinho. Sou muito afim dessa tua irmã. É a caçula, né, Helena, uma irmã da Ásia. Muito afim dessa tua irmã, mano. Faz a parada pra mim. Disse, olha, tá aí, chega junto. Ele disse, olha, disse, paga meio de 50 reais pra mim. Ele disse assim, bateu. Porra, moleque, eu tô liso agora. Olha, tem esse relógio aqui, toma, vende. Ele ainda disse assim, por quanto eu vendo? Ele disse, eu não sei. Digo, então tá bacana. Saturista. Eu vim de por 20 conto. Tava tudo bêbado, diz que, né, cara? Tá. A vida desses caras é beber cachaça, hein, homem? Os caras especiais federal, hein? Não manda polícia pra cá, manda bandido. Porque a polícia não faz isso que os caras fizeram. Bateram bem ele, né? O pico de jato. Ontem de manhã, eu abri toda manhã, eu vi a notícia lá, estão falando que tinha morto ele lá pra Santarém. Que mais será? Quanto é isso, Fernando? R$6,00, cada um deles. Porque foi o seguinte, a barrada do pico de jato estava rolando na riada, né? E naquela confusão lá, eles estavam lá, junto com o pessoal lá, né? Pica de jaca, só frescar lá o pica de jaca, tá até tão fone. Diz que o cara levantou a lona pra entrar na bajera dele. Pica de jaca pegou a faca, o trançado e deu de logo. Um furou aqui, ó. Um foi furado aqui, o outro foi furado aqui na boca. O que furaram aqui no peito furou bem aqui também, não.
O cara era pra menos se identificar lá, né, Expedito? É, né? O cara tudo porra igual é, ele, né? É isso, sem fada. Tá paisando, o cara vai ver quem tá é, né? Tá certo que ele é autoridade. É, tá autoridade. Certo. Mas só que tinha que se identificar. Se identificar, é. Agora o cara vai mais bêbado do que o Pico de Jaca. Mais bêbado do que o outro, é verdade. Pico de Jaca que tava uma porcaria de porra e ele mais porra do que o Pico de Jaca. Sou filho de um pobre barqueiro, fui criado nas ondas do mar. Meu berço era a proa de um barco, navegante de noite ao luar. Meu berço era a proa de um barco, navegante de noite ao luar. 7 anos que eu sou marinheiro, 7 anos que eu vivo a remar, ajudando meu pai e meu irmão a lutar contra as ondas do mar. Ajudando meu pai e meu irmão a lutar contra as ondas do mar. Fui crescendo, crescendo e crescendo, sempre olhando para o mar. Um dia meu pai me disse: vai, João, ajudar teu irmão. Um dia meu pai me disse: vai, João, ajudar teu irmão. Fui correndo contente e alegre, fui para o canto trabalhar. Trabalhar para ganhar o pão, pra meu pai e meu irmão. Trabalhar para ganhar o pão, pra meu pai e meu irmão. 7 anos que eu sou marinheiro, 7 anos que eu vivo a remar, ajudando meu pai e meu irmão a lutar contra as ondas do mar. Ajudando meu pai e meu irmão a lutar contra as ondas do mar. Vai, dourada. Cadê o pacu 14? Diz o senhor não vai levar não, né? Minha vida de pescador é... pescador mesmo. Não é muito fácil não, né? Não é muito fácil numa pescaria, porque... Bora, tem que largar logo esse peixe antes das coisas, hein? Eu morar dentro na pescaria não vai passar bem, porque pega a chuva. Arria essa lona aí, pode arriar. Temporal, pega tudo. O senhor é pescador há quantos anos? Desde a idade de 8 anos eu comecei a pescar. Meu pai morreu, minha mãe ficou com enchimento do jeito que ainda dava meus. Porque ela comer e beber era eu. Era só na pescaria, desde 8 anos. Até agora, graças a Deus. Agora melhorou grande, que era de barco, era pegar uma sombra. De primeiro era ruim. Melhorou por causa muito pouco, de primeiro a gente estourava só no remo. Max é bom de boia. Pra cima a gente ia de remo, que não tinha barco. Pensou chegar na pescaria bem fumada de fumada de sono e chuva, né, de remo pra cidade. Tá cheio, né?
piaba, 1,80. Sarda, 4. E dourada P, 3,50. Bora ver, até que quarta, se aumentar, a gente acompanha. Quer o gelo aí, seu? É? Tem gelo lá? Bora ver aí, bora. Olha a caçada de gelo aí, deixa eu tomar água gelada. O Neurino só toma se for água gelada. Estamos aqui há 8 horas. Quantos quilos de peixe vai comprar? 822 quilos de peixe. É a mesma que quebra o beiral, correnteza trazendo o segredo das águas profundas do meu doce mar. Água é, água é. Açoite do meu doce mar. Água é, água é. Água é, água é. Cheguei domingo, dia do sírio lá. Sírio de terra, né? Que sábado foi fluvial. Eu cheguei sábado em Abaité e domingo em Belém. Quando foi na segunda-feira, o despachante veio. Ficou até 3 horas da madrugada aqui, ninguém na Pedra do Ribeiro preso. Não vão abrir caixa, ninguém vai abrir caixa. Puta que pariu. Aí ele 3 horas foi embora, eu morrei minha rede e dormi. Aí eu abri terça. Quando foi quarta, já foi dia das crianças, feriado. Rapaz, mas eu tirei esse meu peixe em 5 dias, mas demorei demais pra lá. Porque eu dei só nessas datas. Ai, travando. Aí é feriado num dia, aí no outro dia ele diz, olha, amanhã é ressaca do feriado. Ah, dá logo uma agonia esse negócio. Vou fazer com arroz, né, gente? Com arroz. Faz com arroz, né? Faz meio assim, meio baixo, né? Faz meio. Como é que se diz? Meio grosso. Se tiver frango e tiver bucho, eu prefiro 10 vezes o bucho no frango. Tem lá? Já acabou, hã? Tira, mano. Mas ele foi pra mala dele. Pega aí, Fabrício. Refrigerante aí. Cadê o menino? Pega o refrigerante aí. Cadê aquele pacote grande? É, vem o creme crack lá, Fabrício. Vem. Thank you.
Curta? Se não der 10 quilos, pesado do fundo ele vinha. Ei, Rosnaldo, ontem eu soube aqui, o menino me disse, o Renato, que diz que começou a dar uma sarda lá no Piapó agora, diz. O Neto disse, falou que três canas dele meteu uma tonelada agora. Semana passada aqui na Madalena. Olha, 30 anos, desde que eu me casei, eu acompanho meu marido no trabalho de pesca. Porque pra gente, geralmente, é 8 meses de atividade, né? E aí tem a época do defesa, a gente... Nesse período a gente já recebeu uma parcela... Já recebeu uma parcela do seguro, porque enquanto não receber uma parcela do seguro, o cidadão muitas vezes não tem como se equilibrar. A gente quer ter que ficar catando alguma coisinha para poder sobreviver. Mas esse pessoal, para onde estão tirando esse peixe? Depois, não, pô, mas aqui de noite não tem vão para a gente passar por onde passar. E por onde esse pessoal está tirando esse peixe? Tem comprador até na cidade. E muito peixe nas feiras. Muito peixe na feira. Não sei devido à quantidade de gente também que leva, né? Que aumentou muito a demanda de barcos para levar. Chega peixe até de isopor no ver o peso. Aí, todo mundo precisa ganhar também, né? Todo mundo precisa ganhar. Agora, vocês quando compram peixe, compram de qualquer pescador, não tem um pescador certo? Algumas vezes tem um pescador certo. Alguns tem, né? Alguns não, né? A gente tem certo uma prioridade de alguns, que faz os investimentos para eles. Mas esse é certo. Ah, tá. Você banca ele, material, né? Aquela coisa, ele... O custo de vida dele antes de vir para a pesca, ele precisa para conseguir o material. Né? Aí ele fica sendo um pescador mais certo. Um pouco. Tá, há quanto tempo nessa atividade? Olha, uma base de uns 10 anos lá. E gostas? Eu tenho outro ramo e esse cara tem que enfrentar mesmo, né? Quanto é que ganha por mês um trabalho desse? Olha, por viagem a gente ganha 500 por viagem, vejo. E quantas viagens faz no mês? Olha, no mês tem vez que a gente faz 2 viagens no máximo. Tem a vez que a gente não faz nem 2, faz só uma, que demora muito. A gente já está uns 15 dias já aqui. Está com pouco peixe, hein? O peixe tem que ter qualidade para vender. Fica demorando aqui, olha. Eu vou levar meia carga só de peixe para não demorar na minha qualidade do peixe. De eu poder vender. Se eu demorar, a gente perde a qualidade do peixe. Aí é quase vender até mais barato do que comprou. Com certeza. É porque você tem que vender, é peixe gelado. Não é quando é um peixe de frigorífico, que você não vendeu hoje, mas aí está segurado lá. E o celular ajudou muito? Ah, ajudou sim. É, ajudou. Bom, isso aí. Ah, isso todo pescador dúvida. Tem. Todo pescador tem, sem dúvida nenhuma. Em que ele ajudou? Como é que ele ajuda? A se comunicar com outro pescador para saber o período onde o peixe está dando. Aí se... outro também enganar o cara. Outro também para enganar, para desdobrar o pescador, para não ir para aquele lugar. Desdobrar outro parceiro, porque o pescador nenhum conta a verdade para outro. Ele sempre conta uma mentirinha, no caso. Ah, é? Não existe uma solidariedade? Não. É difícil. Eles são solidários lá. E assim, parcerias. Parceria. Fora da pesca, mas na pescaria cada um cuida de si. Tá o quê? 14 braças, 13 braças? O quê? De uma boia para outra, dessas boias grandes. 14 braças. E quando rasga, para consertar, tem que juntar ela assim como nós estamos juntando ela. Olha, isso aqui foi um arreio que engatou no pau. Esse aqui foi no pau que engatou, olha aí, esculhambou tudinho. Essa aqui é a malhadeira que a gente usa aqui, que a gente chama.
fio 12, que é o 12 milímetros, que é a grossura da linha, e 12 centímetros a malha, o quadrado, que nós usamos, que é para pegar a sarda, a piaba e outros peixes que caem também, que malha, que vem. Cada pano é 100 metros, custa 100 reais. Como tem 16 panos de malhadeira aí, é R$1.600. Só o pano, quando a gente compra, vem só isso. Fora o entralho, material. O material, que é para entralhar. Uma malhadeira dura 3 anos, 3 safras. E depois ela vai ficando fraca. O peixe chega aí, fura e vai ficando fraca. A gente tem que fazer outro processo, comprar de novo, tudo novo. Comprar em Manaus, na Zona Franca, são importadas essas malhadeiras. São melhores do que as brasileiras? Não, as brasileiras são melhores. A brasileira é o dobro dessa aqui. Uma equipesca custa R$200 e uma dessa daqui custa R$100. Esse aqui, se for uma safra boa, numa safra você tira o que você gastou nela. Já acabou a pescaria? Já. Foi boa? Olha, mãe, se eu não arriscasse, deu. Eu ia comprar. É, deu de livrar a noite. Quantos quilos conseguiste pegar? Olha, 100 quilos. Olha, não é que esteja acabando, é muita gente. Aí vai sendo dividido, né? Aí divide, todo mundo precisa, né, de ganhar o seu dinheiro. Mas não que esteja acabando o peixe. Assim como tem gente aqui, tem para baixo. Aí diminui. Não é o peixe, é a população que aumentou. É a classe. E quem tinha uma bajara, hoje, amanhã, ou se esse ano a gente tem uma, amanhã já vai ter duas. Aí vai aumentando. Mas, no geral, a vida do pescador está melhorando? Olha, para mim, graças a Deus, está boa. E a vida do pescador, você está vendo como é. De quem vive mesmo da pesca. E muito pescador não recebeu seu seguro. Chega no tempo que é pro... E quando chega no tempo, aqui a gente não pode nem pegar comida. Quase com a fiscalização em cima. E o cara não tem o dinheiro para se manter. Não tem outro ramo para isso. Aí fica difícil. Olha, ele nunca sai na época certa, porque o mês certo para sair é no tempo certo. Vai sair só pro final, já quase. Final de novembro, na minha opinião, já era pra gente estar recebendo dinheiro. Eu, no caso, pesco, ainda nunca recebi seguro. Todos os anos que sou encaminhado para lá, vou lá, faço todos os procedimentos e nunca tirei. Porque é o seguinte, esse seguro ele vem todo tempo fora de época. Quando ele vem, a pessoa tá perreada e tem que meter a cara mesmo para trabalhar, se arriscando, para pescar, não tá nem aí. O defeso fecha dia 15 de novembro. Aí quando fecha o defeso, a gente vai viver de quê? Para esperar até em março, quando sair o seguro da gente. Só sai no final do no começo da abertura de novo. E quando sai, né? E quando não sai... Fala, hoje eu tô vindo aqui porque eu vim fazer a prova do Enem na cidade, aí eu tenho que ganhar um dinheirinho pra eu voltar de novo pra minha terra. Olha, eu fiz com o intuito de melhorar de vida, né? De repente eu passo lá. Mas só que a gente não tem muito tempo pra estudar, que a vida cobra da gente. Como é que foram pra ti as provas? Olha, foi meio difícil um pouco, né? Sobre mais a redação, que eu não tenho muito contato com a internet. A gente mora no interior aí. E a parte de inglês, de espanhol também, que na aula da gente, a gente estuda mais o inglês do que o espanhol, né? E qual faculdade tu queres fazer? Olha, meu plano até agora estudar para direito. Não sei daqui para frente o que vai... Se vai dar de eu continuar com o meu plano de estudar. Dá de manter uma faculdade e ficar pescando pro resto da vida. Como aqui só pode pescar quem é matriculado, como nós. Mas tem a maioria aqui é clandestino, não tem documento, a bajara não é matriculada, nada. Só quem podia pescar era nós, que temos tudo, a bajara é tudo documentada para pescaria. Tem que ter o número do registro, tudo, a bajara tem que ser tudo preparada pelo Ibama, tudo para pescar. A maioria não tem nada, não tem nem nada. Tem nem nome, nada, bajara. É Ibama ou a Capitania dos Povos? A capitania trata do nome, né? Aí o Ibama é as malhadeiras e da... Documentação dos pescadores. É documentação. Quais são os tipos de peixe que dá aqui na região? É filhote, dourada, piaba,
apapá, barbado, pirarara, surubim, todos esses peixes daqui. Pacu. Surubim, mangubé, cujuba, traíra, tambaqui, mapará, jatuarana, jaraqui, acari, peixe, boi, apapá, bacucuri, matã, arauana, tucunaré, piramutaba, carauaçu, pirapitinga, pirarucu, pirapitinga, pirarucu, pirapitinga, pirarucu, pirapitinga, pirarucu, piracaia, puxirum. Surubim, mando pé com chuva, traíra, trambaqui, mapará, jatuarana, jaraqui, acari, peixe, boi, apapapá, cumpuri, matã, arauana, tucunaré, piramutaba, carauaçu, pirapitinga, pirarucu, pirapitinga, pirarucu, pirapitinga, pirarucu, pirapitinga, pirarucu, piracaia, mochirum. O acordo só é 15 panos desses, assim como nós temos. Mas tem pessoas que estão com 20, 18. Aí já, olha, já passa da metragem, que foi feito uma metragem que era só 15 panos. Tantas 15 panos para lá, 15 aqui no meio, 15 para dentro. Mas muitas pessoas, né? Ultrapassa a lei. Aí é isso que acontece, às vezes malquerência um com o outro, às vezes briga aí, por causa de muitos não aceitam, né? Mas. Não tem jeito, todos querem, mas só que tem uns que querem abusar. Recebe seguro-desemprego. E vai receber, ele disse. Recebe. Já fui lá, que ainda não saiu dele. E recebe. Então eu tenho direito. Se eles têm o direito, eu tenho direito. Eu tenho carteira, minha carteira, tudo em dia, meus documentos, tudo bacana. Eu nunca deixo... Se fizer, é fuleagem mesmo. Eu vou pra assinar. Mas tem que ver pra fuleagem. Ah, também com o Nivaldo não tem muito, sai frescura. Não, o Nivaldo não tem frescura, não. Ele sabe quem pesca. Não, mas parente, ele sabe que a gente vive da pesca, né, cara? É diferente de muita gente que não vive da pesca. Aí eu já sou contra isso aí. Tô entendendo? Sou contra. Mas o cara que trabalha em outros barcos de recreio, trabalha aqui, em fazenda, essas coisas, eu sou contra. Aqui no São Mas a gente vive da pesca, pô. A gente tem, não só no município de Óbidos, mas em grande parte dos municípios do Brasil, uma leva muito grande de pessoas envolvidas com o segmento da pesca e aquicultura, mas que não estão efetivamente no exercício dessa atividade. Seria o que nós poderíamos chamar de falsos pescadores. Por conta disso, o verdadeiro pescador, aquele que sobrevive da atividade, ele acaba se sentindo prejudicado. Primeiro, porque esses falsos pescadores acabam tendo acesso a um benefício social, o benefício do seguro-defeso, que deveria, por lei, ser específico a quem realmente vive da atividade. E segundo, porque esses falsos pescadores acabam se envolvendo com aqueles atores que financiam a pesca predatória. São pessoas que utilizam de má fé para justamente no período de proibição financiar a atividade da pesca predatória com o objetivo de alcançar um lucro fácil. Olha,
Varia. Praticamente a gente justa de talvez de 3 em 3 semanas, né? Uma faixa de 500, 600, 800, conforme a produção. Na faixa de um salário, a gente tira mais ou menos. Que tem as outras despesas da gente. Uns 500 e pouco reais que dá no mês. Trabalhar 30 dias. 30 dias tu já tira mais de mil. É. Fome peixe, né? Porque a gente vira, né? Praticamente numa semana a gente vem 3 vezes, né? 3 a 4, tem um vem 3, outro vem 4. É. Olha, se nós desse, olha, desse 2 viagens. Na semana, Santarém. Rapaz, dava louco. Não, o certo seria assim, tu meter... 40 toneladas. Tu meter teu 10 bajaras, mas tu só parava de pescar quando ele estivesse quase cheio. Aí tu ia ter lucro. Não, mas 10 bajaras ele lotava. Se desse bem peixe, era 20 toneladas. Mas a gente alugava um barco como o do Barata, ou do Fernandes, 15 toneladas, 10 bajaras na barra de 2 toneladas cada uma, dava 20 toneladas, não ia levar nem todo o peixe. Toda a viagem ia levar cheio, era só o peixe dos nossos mesmo. É. Somos sócios aqui. Todo mundo entra de sócio, nós. Tu ia ver, tu ganhar 500, ia ganhar 1.500 reais. Se tu ganhava 300, ia ganhar 900. Era uma faixa de... Era. Uma faixa de 1,50, 10 toneladas, 20 toneladas, ia dar 30 mil. Olha, a primeira viagem do Mampara esse ano que nós demos, não lembro, 4 toneladas. Dava. Pra gente ter uma ideia, só nós levamos 4 toneladas. Aí é pra conversar pra o resto entender. Mesmo pô, ali. Do resto da fosse sócio, pra entender como é a despesa. É. Porque, presta atenção, se o barata entrar com a despesa dele e vir comprar peixe de nós, ele não ganha muito, mas ele não deixa de tirar seus 10 mil. Toda viagem tira 5 mil de louco, barato. 5 mil, toda viagem livre, barato. E uma pará, peixe, né? Uma pará, ele não dá trabalho com uma dourada, tanto. Com uma pará chega ali, monte, todo mundo chega ali. Né? Com uma dourada, leva 2 semanas aí, mais de 2 semanas, né? Uma pará não. Quando chega aquele monte, enche só num dia, né? Se as 10 bajaras saíssem só num dia, elas iam sair só num dia, tu ia abastecer só num dia. Não dá tanto trabalho. Alugar esse barco pro tu pagava sala, dois caras para ajudar só na diária, para dar 50 reais pro cara, para dois caras. Não ia levar esse tempo todo, não ia gastar muito rancho. Porque tu deixava praticamente... meter o gelo, já quando ligava daqui do lago, olha, já mete o gelo. Praticamente se tu fosse para uma parar, para nós aqui ele é perto. Mas não tô dizendo. Dois tambores de diesel, tu ia voltar aí em Santarém. Esses barquinhos de 10 toneladas para baixo, não adianta levar o peixe para baixo. Não deixa a diferença, Livaldo, de um real. Tu sabe quanto a despesa desse motor aqui? Eu não disco o disco, eu te mostro aqui. A despesa desse motor com despachante, 15 mil reais essa viagem. 15 mil reais. O que é pra sobrar pro cara? Come tudo em despesa, parceiro. Esse motor aqui é 10 tambores de diesel pra ir lá e voltar. 10 tambores de diesel. Agora tu não anda só tu, né? Tu não anda só tu. Tu tem que pagar o pessoal. É gelo. Eu gastei mais de 2 mil reais de gelo essa viagem. Tá entendendo? Então, parceiro, é muito alto. Eu vou te falar uma coisa, se eu tivesse um lugar para me meter um peixe, um caravaçu, um tucunaré, uma pescada, uma traíra, alguma coisa assim, eu não ia ficar aqui, mas nem pensando. O negócio é complicado. Tem vezes que eu já quero até parar de pescar assim, já me apurrinho já, muita vez, não quero mais. Sei lá, muito trabalho e pouco lucro, né? Muito caro. Tu vai comprar um saco de gelo, é 100 reais. Muito caro o gelo para nós aqui. Muito caro sair o gelo aí. O diesel é o diesel mais caro que existe, eu acho que no planeta aqui em Óbidos. Para é nós aqui não vende gelo em tonelada. É. Aqui na beira da Amazônia é assim. Você cresce na polva da canoa. Na polva na proa. Quais são as dificuldades que vocês têm? Mas é muita dificuldade. Quais são? Tudo, olha, pelo menos agora. Fazer uma fêmea, é temporal, a gente não pode pescar por causa do tempo. E outra, seja quando é muita poeira,
É chuva, é vento, é tudo isso, né? Atrapalha, atrapalha a gente. E o dinheiro pago pela época do defeso, é bom? É suficiente? É pouco? Como é que é? Olha, para o tempo que a gente fica parado é pouco, né? A gente fica parado um tempão, né? Passa 4 meses sem fazer nada, esperando muitas vezes o dinheiro vir atrasado. Olha, pelo menos se assinar agora em novembro, só receber lá, quase lá para março a gente começa a receber. Aí a gente fica passando meio ruim, a gente não pode pegar o peixe, a gente sobrevive do peixe, né? Águas dos rios têm o céu, da pele da flor da manhã. Tem água nos olhos de adeus, da água a vida nos vem. As águas dos rios têm o céu, da pele da flor da manhã. Tem água nos olhos de adeus, da água a vida nos vem. Quem me ensinou a navegar foi marinheiros, peixes do mar. Quem me ensinou a navegar foi marinheiros, peixes do mar. Dos rios vem do céu, da pele da flor da manhã. Tem água nos olhos de adeus, da água a vida nos vem. As águas dos rios vêm do céu, da pele da flor da manhã. Pouco peixe, borda. Tem borda que dá bem peixe. É a porca da água, maré. A maré tá muito cheia. Quando baixar um pouco aí, melhora o peixe. Tem borda que a gente pega bem peixe. Borda que pega 100 quilos. O gago é assim, 50% pra ele e 50% pros dois. Então dá 25 pra cada um. É, mas é assim que funciona. Porque o cara entra com bajara, com motor e com material, né? O pescador vai trabalhar, vai consertar a malhadeira. Também se o cara fizer um investimento desse tudinho, não ganha menos 50% do dono da bajara, que diabo que ele tá fazendo? Quando for pra fazer uma reforma da bajara, uma coisa, ele não vai ter dinheiro. O prejuízo é todo da bajara. É, porque aí é o seguinte, o companheiro vai entrar na despesa, mas a despesa que eles fizeram aqui, comiduria, diesel, essas coisas. Se quebrar uma bajara, é por conta do dono do motor. Fraco esses dias de peixe, né, mano? E aí fora também, fraco. Esse malhadeiro é grande, a gente pega umas peixes, mas ele não lá é furão. É. Aí nós aqui na beira tá fraco. É, mas a gente tá lá fora também tão fraco de peixe. Olha, agora chegou uma bajada aqui, a Rosilena, que é boa de peixe. O cara pegou 30 e poucos quilos de peixe. Olha, nunca pegamos essa quantia de peixe, mas hoje... É, fraco de peixe, muito fraco. O mínimo era 7, 8 dólares que a gente pega, mas não deu. E é todo mundo, não é só um dizer que é só um que pega, não. É todo mundo. Tem que te raspa pra beira esse barranco aí. Quando tem peixe, ele cai, mas três canários. Não sei se porque essa água tufu, né? É, o tempo também é muito feio, né? Mas não é aqui. O tio do Sininho tá com o motor lá no quarto, lá embaixo, né? Liguemos pra lá essa noite, um rapaz lá que tá comprando peixe num barquinho lá, o Rena, ontem ele comprou 200 quilos de peixe o dia inteiro lá. Já pensou? Aqui o mínimo que a gente compra aqui ontem, eu somei o peixe das 6 horas da manhã até as 7 horas da noite. Nós compramos 600 e poucos quilos de peixe aqui. 20 canoas tirou o peixe. 20 canoas, 600 quilos de peixe. Você já pensou? 600 dividido por 20. Dá 30 quilos de peixe, uma canoa pela outra. Você já pensou um negócio desse? Uma canoa de fora aí, daquele dia que eu tava aqui, primeira viagem era 150, 170, 180 quilos. Os caras estão trazendo 20 quilos, 30 quilos de peixe lá de fora. Isso gelado. E gelo, a gente leva o gelo e traz só de uma vez. Tudo
dia e da noite, né? Muito fraco de peixe. Será que vai melhorar? Vai, eu acho que vai sim. Essa água ainda não é para encher essa época não, mas quando? Será que essa água não vai baixar? Ela vai, ela pode até não baixar, mas ela ainda não vai encher não. Já não é época de encher água. Ela tá meio amarela ainda, de quando a água tá amarela, de que ela vai. Um cardume quando passa, quantos dias ele acaba passando? Um dia, só que não passa só um cardume. Não passa um cardume. Você dando uma lanceada com 15 panos, isso enche aqui, é 1000 e poucos quilos uma lanceada de piaba. Dá pra você pescar só um bordo. Pronto, você para. Vai desmalhar aí uma malhadeira dessa cheia de piaba, dá um trabalho imenso. 5 douradas, 5 sardas, 2 piaba, R$93 menos R$22,71. É bom, tá fraco mesmo. Muito obrigado. Ah, como é que foi aí o resultado da pescaria? Fraco, né? Fraco. Eu digo que o jogo deu 1-0. São Paulo 2-0. São Paulo saiu fora também. Só tá o Vasco agora do brasileiro, né? Mas e ele, quem jogou contra o Flamengo, o goleiro pegava até o Urubu no ar, que desgraçado. Não, mas o time do Vasco não tá ruim, não. Mas o daqui deu outro e se fudeu também, né? O Coco vindo lá, nós pegamos de 9-0. Quem? Ai, eu quero dar um empurrado na minha porra. O Obidense? O Vasco daqui deu óbito e o Coco vindo lá, nós. Campeonato. Daqui deu óbito, pegamos de 9-0. Essa é tudo bom, né? Como é que tá a pescaria, Sandorino? Tá meio, não tá muito bom. Sandorino, quantos anos o senhor pesca? Eu? Desde criança, desde 10 anos. E agora está com quantos anos? 48. Melhora um pouco. Na época era remando, agora já é tudo motorizado. Acabou a bateria. Peixe também tá devagar, né, pessoal? Tá. Mas é assim mesmo. É. Quem sabe é o homem lá de cima. A gente tem que obedecer. Olha, se essa água encher desde agora, nós vamos ter que se mudar tudinho lá para a Serra desse campo. Mas lá, é. Fevereiro tá tudo no fundo dessas terras. Mas é, olha, que ela tufava um pouco quando estava lá em casa, precisa tirar a ponte que ela não. Já pensou? Encher desde outubro, mas também outubro, né? Mas é. Ano passado que encheu em novembro para dezembro. É. Foi uma enchente grande. Grande, é.
A gente vai levando, porque não tem outra opção. Tem outros trabalhos, mas é mais devagar. Pra gente ganhar um dinheirinho, pra gente ser mais rápido, ramo ser de mais pesca. Rápido e se manter melhor é o ramo de pesca. Quanto é essa douradinha? Ei! Manda vir, tô com o Nereco de matar lá. Se tiver com o Nereco de 8 lá, manda vir. Não, não. O Nereco de matar um pouco, mandar pra tirar? Ah, mal. Que tá ativo aí, vê se. 78. O mais difícil é você conduzir de Óbidos para cá, a viagem. É perigoso, porque tem esse tal de pirata, graças a Deus com nós nunca aconteceu, né? Mas com muita gente aconteceu, então a gente anda uma viagem meio arriscada, né? Clareou, garoto! 15 minutos de expediente, bora! Pescadores de água doce, fosse agora um temporal, era só fundeador, aliança capital. Pescadores de água doce, fosse agora um temporal, era só fundeador. Aliança capital. Varre o vento, vento, varre o vento, vento, varre o vento, vento, varre o vento, vento, espalha a rede no lago, espalha a rede a embarcação. Navegante esperança, navegante sonhador. Espalha a rede no lago, espalha a rede a embarcação. Navegante esperança, navegante sonhador. Sopra vento mensageiro, rede, braço embalador, boia, gelo, rios de nylon, espelho d'água encantador. Sopra vento mensageiro, rede, braço embalador, boia, gelo, rios de nylon, espelho d'água encantador. Varre o vento, vento, varre o vento, vento, varre o vento, vento, varre o vento, vento, varre o vento. Espalha a rede no lago, espalha a rede a embarcação. Navegante esperança, navegante sonhador. Espalha a rede no lago, espalha a rede a embarcação. Navegante esperança, navegante sonhador.
sou filho de um pobre barqueiro. Fui criado nas ondas do mar. Meu berço era a proa de um barco, navegante de noite ao luar. Meu berço era a proa de um barco, navegante de noite ao luar. 7 anos que eu sou marinheiro, 7 anos que eu vivo a remar, ajudando meu pai e meu irmão a lutar contra as ondas do mar.